Vamos lá. Boa tarde, né? Eu tô aqui para falar de um tema que a maioria das pessoas não provavelmente nem ouviu falar, sabe? Ou então viu escrito em algum lugar da Forbes, passou assim em algum grupo, né? Que é DataOps. Né? E bom, só para eu entender, eu já vi quantos desenvolvedores tem, o cara perguntou, quantos sysadmins e tal. Alguém aqui pode falar que trabalha com Big Data? Nossa, quanta gente. Ah, beleza. Fato. Bom, então, vamos lá. Me apresentar. Meu nome é Rafael Barbosa. Eu sou Head de Arquitetura Cloud na Semantics. Bom, essa empresa ela é focada em Big Data. Tá on-premises, cloud, híbrido e por aí vai. Né? E estou aqui para falar dessa parte de DataOps com vocês. Eu dividi os 7 passos aí, eu utilizei o 5W2H. Né? Para quem não conhece, essa abordagem é bem legal para você chegar a fundo de um problema e saber como resolver. Né? Então, vamos começar com o que é DataOps. É a junção de alguns conceitos fortes do mercado atualmente. DevOps, segurança, governança de dados. Tá? Por que que tem DevOps no meio? Bom, é bem simples. DevOps, como já foi falado mais cedo, é para automatizar tudo, como que você consegue agilizar todo o seu procedimento, ter pipeline de entrega, ter tudo de maneira segura, fazer rollback. Mas, mais importante que isso, pensando na parte de DataOps, né, quando a gente pensa na caixinha de DevOps, é a cultura. É o fato de ter aquele, o blameless post-mortem, é o fato de todo mundo começar a se responsabilizar por aquilo, começar a pensar como uma unidade, não como cada ser individual, e por aí vai. Segurança. Ah, sim, eu estou falando de dado. Né? Parece que todo dia que a gente entra em algum, a gente entra para ver uma notícia, aparece um vazamento de dado do Facebook, alguém roubou do Yahoo, que acontece, parece, toda semana. Saiu lei nova na Europa que vai afetar quase todos os sistemas do mundo, porque você, quem tem cidadania europeia e seus dados estão no sistema, eu sou obrigado a conseguir te dar toda a informação que eu tenho sobre você e você tem o direito ao esquecimento. Imagina o quão difícil é você implementar isso. Então, você sempre tem que ter segurança em nas suas prioridades quando você está pensando em dado. E governança de dados. Né? Geralmente, você ouve falar de governança de TI, ou então só com o nome governança, mas governança de dado é algo totalmente à parte. Usa alguns conceitos, né, mas é diferente. Tá, então, você começa a pensar em master data, começa a pensar em warehousing, em qualidade de dados e por aí vai. Agora, um ponto muito importante, né, o quem. Porque quando a gente começa a falar de e-commerce aqui, igual eu ouvi algumas vezes, ou então de aplicativo, ou então você faz CRM, algo do tipo, todo mundo sabe. Ah, beleza, tem o cara de infra, tem sysadmin, tem o DBA, tem o dev, tem as pessoas de ops. Legal. Mas como é que forma uma equipe que vai mexer com dado? Em uma área de analytics ou algo do tipo. E aí, geralmente, se você fazer essa pesquisa, você vai encontrar com 3. O data analyst, o data engineer e o data scientist. Mas eu coloquei nessa lista aqui o cara de infra também. Por quê? Eu vou começar por ele. Quem aqui trabalha com servidor, sabe, meu, é complicado você manter aquelas coisas no ar, você manter o preço baixo, você conseguir servir, manter resiliência e tal. Agora, pensa nisso quando você tem um ambiente onde, quando você faz o teste, você pode gastar mais do que a sua produção de algum produto B da sua empresa. Por exemplo, você vai subir um ambiente Hadoop. São, no mínimo, 7 máquinas, cada uma com 4 discos de 1 tera, todos com IOPS alto. Isso para você fazer um teste ali. Você gasta $1,000 fácil fazendo isso. Então, imagina o quão diferente é esse skill de você ser um cara de infraestrutura com Big Data. Tem que prestar atenção e é bem importante aí. Agora, o cientista de dados. Esse cara, eu acho que é a maior hype do momento, né? Porque várias pessoas, quando vêm me perguntar, ah, eu quero trabalhar com Big Data, beleza. Como é que eu faço para ser cientista de dados?
Aí eu pergunto, você fez faculdade do quê? Aí o cara, eu fiz sistemas de informação. É possível? Pô, o cara consegue, entendeu? Você gosta de matemática? Não gosta. Então você está indo para o caminho errado, entendeu? É, por quê? Porque esse cara aqui, ele é o cara que vai olhar o dado que está modelado, já, o dado que já, não exatamente modelado, o dado que já está catalogado, e ele vai começar a procurar insight, ele vai começar a procurar correlações, ele vai aplicar machine learning, ele vai aplicar todas as buzzwords que vocês ouvem, esse cara vai aplicar. É, só que, como eu falei, o dado tem que estar já catalogado. Quem faz isso? Isso é o data analyst. O analista de dados, ele que vai fazer a parte de catalogação desses dados e manter isso. Por quê? Porque uma vez que você cataloga, e aí 200 pessoas começam a usar, por exemplo, 10 pessoas, isso começa a virar um problema bem grande. Porque um chama de pastel, o outro chama de pastel de feira, e começa a ficar um problema gigantesco. E o engenheiro, onde ele entra nisso tudo? Ele é o cara que faz o negócio entrar em produção. Por quê? O cientista de dados, geralmente, ele vai fazer uma POC, ele vai treinar uma rede neural com uma pequena porção dos dados, provavelmente, e aí vem o engenheiro e faz isso ganhar escala, faz isso ganhar resiliência. Entendeu? Então, geralmente, o engenheiro de dados, quem vem de programação forte, tem uma facilidade muito grande, né, para virar engenheiro. Por quê? Porque já é estrutura de dados, é você começar a entender como funciona o streaming, por aí vai. E, geralmente, é assim que funcionam as organizações. No centro, né, das descobertas, tá os analistas de dados e os cientistas de dados. É porque eles que fazem a catalogação e as POCs. E, por volta, está a cadeia de valor com os pedidos e o data engineer fazendo tudo ficar funcionando. Agora, por quê? Por que que usa isso? Eu acho que é chover no molhado falar que a gente está fazendo tudo muito rápido atualmente. A gente tem que ser mais rápido, tem que ganhar agilidade. E se você não automatizar, bom, a gente está no evento de DevOps, acho que todo mundo que sabe a importância de você automatizar seus processos. Mas você já pensou em automatizar seus processos de dados? E eu acho que essa equação, ela faz total sentido para quando a gente está falando de DataOps. Né? A variação da mudança do mundo é diretamente proporcional com o aprendizado. Se você não aprende mais rápido que a mudança do mundo, você não evolui. Você pensa no mundo como uma esteira. Se você só vai na velocidade dele, uma hora você pode cair da esteira, alguém vai te passar. Tá? Então, é para isso que serve DataOps. Para você chegar numa estaca nos seus dados, chegar num insight, beleza, automatizou, agora vamos para o próximo. Sempre evoluindo. Tá? Nunca parando ou então agindo com a velocidade do mundo. Quem mexe com DataOps, quem mexe com Big Data, está sempre querendo ficar um passo à frente. Não adianta ter aprendizado e o mundo mudar mais rápido que você. Então, onde? A empresa, né, vai ter que colocar um ambiente social, moderno e interoperável. Tá? Então, o que que isso quer dizer? Vamos pensar em open source, né, falando da parte do social. Pensar aplicações open source, por quê? Porque não vai ter aquela restrição de informação, ou então aqueles visita guiada. A gente está aqui falando de dado. Eu ouvi gente zoando aqui que alguém deve ter zoado o DBA mais cedo, eu não estava aqui. Mas, eu juro, eu não tenho nada contra vocês, só não segurem informação, porque é o seguinte, é normal para mim, eu trabalho numa consultoria, você chega em um lugar, você precisa de acesso ao dado, porque o chefe daquele cara contratou você, aí ele vai e fala, então, você tem acesso a esse aqui? O negócio tem 10 teras, mas eu vou te dar 100 megas aqui, que acho que está o suficiente, né? E aí, não, mas isso aqui é dado sensível. Não, anonimiza. Eu não quero saber se o Rafael, se o Jefferson fez alguma coisa. Eu quero saber que um cara de 25 anos, provavelmente do sexo masculino, fez alguma coisa, entrou na minha loja. Entendeu? Anonimiza os dados. Todo mundo tem que ter acesso a ele, de maneira tranquila, para que você consiga gerar insights. E aí vem a parte de curadoria. Se todo mundo tem acesso aos dados, então a parte de curadoria, que é o feedback de se isso está bom, se está funcionando, se está disponível de maneira legal, tem que ser bidirecional, tem que ser colaborativo, tem que ser distribuído e fácil. Pensa, se o CEO, se o diretor quer ver isso num BI, ele vai ver. Se alguém quer utilizar o Wiki, ou se quer abrir a linha de código e ir direto pelo terminal, a pessoa tem que poder. E tem que ser possível o cara fazer um feedback. Entendeu? E aí,
vem a parte de arquitetura. Tá? Se eu dou feedback, mas eu não consigo responder isso porque minha arquitetura é travada, não vai adiantar nada. Então, para isso, ela tem que ser híbrida. E quando eu digo híbrida, não precisa ser multinuvens. Mas, por exemplo, eu tenho que ter a facilidade de entender que eu estou usando Kafka hoje. Aí tem um outro sistema, que é o StreamSets, que está crescendo muito no mercado. Não pode ser uma dor tirar o Kafka e colocar o StreamSets. Uma dor gigante. Entendeu? Porque ele vai melhorar a sua vida, ele vai melhorar a vida da sua empresa e por aí vai. E orientado a serviço. Como eu falei, pensa nisso, eu preciso de um streaming de entrada de dados, eu preciso de alguém para executar, que pode ser o Spark, fazer a redução, e eu preciso de um lugar para guardar. Hoje o Spark é melhor? Vou usar o Spark. Amanhã o StreamSets é melhor para eu fazer alguma ingestão? Vou usar o StreamSets. E expansível. Cara, acabaram de dar o exemplo aqui de Black Friday, mas não precisa ser tão agressivo. No final de semana, por exemplo, o seu site ou o seu aplicativo pode receber uma quantidade maior de dados. Como isso também pode acontecer na hora do almoço, por exemplo, se você está fazendo alguma coisa educacional. E ele tem que ser expansível. Sabe? A parte de dados também tem que conseguir expandir e diminuir conforme a sua necessidade. Assim, esse é o landscape de Big Data. Tá? Eu peguei o de 2016. Por quê? Se eu pegasse 2017, já deve estar ruim para ler, não consigo ver, mas já deve estar ruim para ler, o do early 2018 está pior ainda. Mas assim, não se assustem, porque como eu falei, temos várias áreas. Você é um desenvolvedor, aí você curte fazer redução, você acha que vai ser legal trabalhar com Spark, tem uma caixinha ali no meio só de streams para isso. Tá? E, então você não precisa, porque é uma pergunta normal, Rafa, por onde eu começo? Por onde eu vejo? Olha o tamanho dessa sopa de letrinhas. Eu preciso saber tudo? Não. O jeito mais fácil de aprender é na prática. Tem um monte de projeto open source aí que você consegue aprender Big Data na prática. Tá? Se você quer entrar no mercado, é fácil. Só não se assustem com esse landscape gigantesco. É só para mostrar que está crescendo. Tá? Eu acho que duas pessoas só levantaram a mão que pode falar que trabalha com Big Data. Mais pessoas, provavelmente, ano que vem vão levantar a mão. Então, comecem a se capacitar nisso. Como? Primeiro, catálogo de dados. Quem aqui pode falar que os dados da empresa, se uma nova pessoa entra, só com uma documentação, essa pessoa vai conseguir se virar. Ela vai achar o que ela quer. Muitas vezes, você tem que falar ali com o DBA. E o DBA, às vezes, ele não está afim. Né? Tipo, ele não está afim, porque ele tem um monte de tarefa, sabe por quê? Porque todo mundo procura o DBA. Ele vai virar o gargalo. Entendeu? Não é falando mal, sabe? Tipo, ele vai virar o gargalo, assim como mostraram uma arquitetura onde o DevOps pode virar gargalo e a culpa vai ser deles, entendeu? Então, tem que estar catalogado, isso tem que ser levado a sério. Tá? Aí vem a linhagem dos dados. Porque depois que você catalogou, como hoje a gente tem muita fonte de informação, vamos falar que vem coisa da API de Google, vem API de governo... Vem crawler de governo, um monte de lugar. E você tem que cruzar essas informações. Às vezes você vai fazer merge das duas. Às vezes você vai escolher uma porque ela é de uma fonte mais confiável. Entendeu? Então você precisa entender o dado que você está vendo. É a operação final do quê? E já que você guardou tudo, se você tem essa linhagem, às vezes o seu modelo está falhando porque você está olhando na árvore errada. No nível da árvore errado, você devia estar olhando dois níveis acima, por exemplo. E aí seu modelo começa a fazer sentido, você começa a achar correlação. E, muito importante, é semântica significativa. Tá? Por quê? Porque você fez tudo isso. O projeto gastou milhões, que é provável, dependendo do tamanho da empresa, pegou as melhores ferramentas, os melhores profissionais, aplicou as melhores práticas, só que vocês esqueceram de um detalhe. Quem vai ler já chama isso de alguma coisa. Eu gosto de dar o exemplo de, pensa que, se você gosta de chamar de veículo automotivo, mas a empresa inteira chama de carro, coloca carro. As pessoas, quando forem procurar no catálogo, eles não vão colocar coisa de quatro rodas com motor esperando achar um carro, eles vão colocar carro. Aí eles não acham, e aí eles falam que o catálogo não funciona, e começam a achar soluções que vão dar um bypass na sua solução. Era só colocar o que todo mundo chama, entendeu? Se eu aqui em São Paulo falar que eu quero um pingado,
Quem é de São Paulo sabe que eu quero café com leite. Entendeu? E se isso funciona em São Paulo e minha empresa é São Paulo, ótimo. A pessoa do lado não precisa entender. Agora, quando? Quando surgirem as perguntas? Tá? Não tem... Eu vou acabar antes. Vou dar uma corrida. quando surgirem as perguntas? Por quê? Putz, é muito normal uma empresa procurar a gente, aí... Ah, eu quero implantar um ambiente Big Data. Pô, legal. O que você quer? Ah, eu quero ter um Data Lake. Beleza, pra quê? Ah, pra ter os dados, vai que gera insight ali. O cara tá achando que vai pular dinheiro do Data Lake, entendeu? Você tem que ter um bom motivo para aquilo, sabe? Quando você vai investir nisso, você tem que ser, por exemplo, eu sou uma fábrica, eu quero todos os meus equipamentos monitorados, e aí eu quero saber a probabilidade de um dar falha de acordo com determinado evento. Pô, esse cara é um forte candidato a conseguir atingir o valor que ele quer, a ter o que ele quer. Obviamente, eu posso ter outras perguntas ao longo do caminho? Posso. Mas se você não tiver a pergunta que você quer para iniciar, não vai funcionar. Quem aqui conhece NoSQL sabe que você tem que começar a desnormalizar os dados. Você vai desnormalizar para quê se você não tem a pergunta? Entendeu? Quando você está pensando num carrinho de compra, você vai ter todas as informações do usuário, você vai ter tudo que ele está comprando, não vai estar em vários lugares. Por quê? Porque isso aqui é para um carrinho de compra, sabe? Do seu e-commerce, por exemplo. Então, sempre tem que ter isso. E aí, a pergunta que geralmente fazem bastante também é: beleza, e aí, quanto vai custar? Cara, a única coisa que eu posso colocar é o ROI aqui, porque vamos lá, o que vai ser valor para vocês? Por exemplo, o que você espera disso daqui? Uma vez que você tem a pergunta, você tem que conseguir falar, não, ó, eu vou gastar 1.000, eu espero ganhar 2.000, então você consegue. Entende? Agora, o que está faltando hoje, pelo que eu observo? Profissional que consegue mostrar isso para a pessoa que está querendo contratar. Porque, assim, quem está pedindo isso, e às vezes são grandes empresas, eles sabem que é caro. Tá? Eles vão tentar negociar com você, porque do mesmo jeito que você negocia, sei lá, quando vai comprar um carro, quando vai comprar carne, você tenta negociar para pegar desconto. Mas eles sabem que é caro, só que eles querem alguém que olhe para ele e fale, eu consigo resolver o seu problema. E resolve. Resolve isso da melhor maneira que tem no mercado. Por exemplo, isso está faltando. Você conseguir provar o valor. Tá? Eu acho que esse é um dos reais motivos de muitos projetos de Big Data, de Data Ops, ou qualquer coisa que seja relacionada a esse mundo, falharem. Não conseguir tangibilizar o valor. Porque, às vezes, o investimento é de marketing, por exemplo. Aí, fez um puta investimento, o investimento geralmente é fora da área de TI, utiliza só a área de TI, pronto, pode vir de marketing, negócio, por aí vai. Aí, consegue gerar mais lead. Aí, o benefício vai para marketing, cai de pau em cima do TI. Entendeu? Então, precisa começar a defender isso. E, bom... Eu comecei falando que eram 7 passos, mas eu acho que vocês notaram que é uma estrada longa. Passa por cultura, passa por ferramenta, passa por tudo. Só que o normal é você começar a pensar na sua empresa primeiro. Então, quando vocês pensarem, eu tenho a pergunta, beleza, que ferramenta eu vou usar? Tem uma série de outras perguntas que devem ser feitas antes disso. Então, só pensem nisso. Era isso que eu tinha para falar hoje para vocês. Obrigado. Quem quiser, tá aqui os meus contatos. Valeu.